Vamos gravar a final. David versus Gustavo. 3, 3, 4. E na final, quem vai beber? Ai, que horror! Ninguém! Mais um round. Essa foi mais Surgindo como juiz lá atrás. mais um round. Começa. Ai, meu Deus. Quem sai agora? Já vai beber de novo. Gustavo. 4. Essa não passa. 4. 2. Ganhou. E na final? Ganhei. Caralho, Gustavo! 3 vezes, caralho! Calma aí. Filmar bem de perto. Gustavo, depois do terceiro copo. Caralho, ganhei. Ai, que gostoso! Dá um close pra câmera agora. Tô torto já. Ai, que uó essa brincadeira.